gente vai colocar aqui e riscar um círculo. A gente vai ter que fazer 2 para os olhos. Agora eu já risquei, agora vou recortar com a tesoura. Eu recortei os 2 olhinhos aqui do nosso boneco de neve. E agora a gente vai fazer outra parte. Os olhos, eles são maiores do que os botões. Os botões são menores do que os olhos. E a gente vai fazer 3 botões e 2 olhos. Agora, com a moeda de R$1, a gente vai fazer 5 bolinhas para fazer a boquinha do nosso boneco de neve. E a gente vai riscar em volta, fazer um círculo, igual a garrafa, a latinha. Agora, aqui estão as bolinhas na mão da Sofia. Vai fazer Agora a gente recortou que a gente usou a moeda para fazer as bolinhas. E a gente viu bolinhas aqui na mão. Ó, focou. Ele focou beco. Porque a gente viu bolinhas. Agora, a gente tá fazendo o nariz do boneco de neve, a gente tem que botar o dedo bem no canto do EVA e riscar. E você vai formar um triângulo. Pra gente fazer, pra molhar as bolinhas. Depois de você ter riscado, você vai recortar. Tá. E a gente vai fazer. Eita, Chico. Tá. Eu fiz isso. Mamãe, eu odeio. Eu vou fazer odeio. Pode fazer a fita da Eu recortei no nariz, tem 2 tipos. O maior e o menor. Depende, pode recortar maior e menor. Depende do seu gosto. Agora, você vai ter que recortar 2 tiras vermelhas, um pouco maior do que sua mão. Se você não conseguir, pede ajuda para a mamãe ou para o papai. Papai não. Papai não. Depois de você cortar a primeira tira, coloque em cima do EVA e use a caneta e risque. Essas são as peças que nós fizemos. Agora nós vamos colocar um imã. Para você colar o imã, você precisa de fita para face. Se você precisa da ajuda da mamãe, porque o imã tem um lado certo. Ficou até louco.
quiser, você pode botar da maneira que você quiser. E futuro. Você pode brincar com seus amigos, coleguinhas.